Olá meninas, tudo bem com vocês? Hoje eu vim mostrar o secador, o novo secador. É o secador que eu comprei hoje mesmo. Ele ainda tá novinho, gente. Eu ganhei da empresa, na verdade eu não comprei. E chegou hoje. Já tá aqui na caixa. Deixa eu ver aqui, também tem. Aqui está mostrando, peraí que eu vou mostrar aqui. Aqui está mostrando o secador, né? E o secador, a marca dele. E só. Já aqui está mostrando como que ele funciona. Por exemplo, tem 3 velocidades, 3 temperaturas, botão de jato de ar frio, grande interferência e alça para pendurar, baixo ruído, bico. Então tá, gente, vamos chegar de enrolação e vamos abrir. Desculpa se não está mostrando aquelas coisas que eu falei. Eu acho que não. Mostrando. Aqui eu vou arrancar esse botãozinho aqui, esse adesivinho. Gente, ele é super novo. Super novinho mesmo. Ele é assim. E desculpe a bagaça das roupas. Ah, gente. Esperem aí. Oi. Ah, gente. Como é que se abre esse troço? Aí, consegui abrir, gente. Abriu. Desculpe por causa do meu primeiro vídeo que deu uma merda, que só foi trocinho de nada. Mas tudo bem, vamos pegar as coisas que o secador vem. Vem com um saquinho vazio. É o manual de instruções. Vou abrir pra vocês verem. Pra se vocês quiserem comprar, tudo mais, essas coisas. Aqui ele vem com bico. Pera aí que eu vou colocar aqui no tripé agora, porque se eu ficar demorando muito, o vídeo vai ficar bastante longo, vocês não vão querer vídeos longos. A boquinha, como eu falei. E principalmente deu medo. Secador. Ainda tá com esse troço daqui, não sei se é adesivo. Aqui tem esse preto. Gente, ele é super estranho. Vou fazer uma escova no cabelo da minha Barbie pra mostrar pra vocês. Um dia desse eu faço. Talvez amanhã mesmo eu faça. Ai, gente. Não sei colocar essa do boquinha. Aí você liga na tomada. Gente, eu dei uma espiadinha de nada antes, mas eu não tinha visto direitinho, tudo. Eu só tinha visto só o secador e um trocinho. Pera aí, que o secador não quer. Desculpa pelo barulho, porque minha mãe tá gritando. Eu acho que todo mundo é surdo. Tudo bem, né? Então tá, gente. Esse foi o vídeo do meu recebido. Um beijo, a máquina Fênix, eu acho. Tá achando o botão? E um beijão. Beijos. Tchau, tchau. Olha isso. Olha só.